Você tem certeza que você não quer mudar nada nesse depoimento, Beatriz? Ela já falou a verdade, delegado. Não tem nada pra mudar. Eu não tô falando com você, Bossoró. Tô falando com ela. Não, delegado, eu não quero mudar nada. O Arthur vai ser preso, né? Claro que não. Ué, como não? Não tem provas contra ele. Mas tá na cara que vai acontecer o que ele planejou. O Jorge vai assumir a culpa do incêndio no lugar dele. Isso nós vamos ver com o depoimento dos dois. Realmente a gente não pode prender o seu Arthur sem provas. Mas, gente, eu ouvi. Foi ele. E se o Jorge assumir a culpa? Eu vou conduzir o inquérito. Eu espero que você faça o Arthur pagar pelo que ele fez. Vocês podem se retirar. Por favor. Não se preocupa, Mossoró. A gente vai descobrir a verdade. Obrigado, doutor. Obrigada. Obrigado. Pode mandar entrar o Jorge e o seu Arthur. Sim, senhor. Tá na cara que essa mocinha tá confusa, né? Não acho. Calma depois que você estiver preso. Não foi ele, não. Fui eu, fui eu. Não foi você, Jorge. Cala a boca! Ô, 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 vai começar tudo de novo? Ô, respeita a autoridade. Bom, ó, o delegado mandou vocês entrarem. Depois a gente conversa, pessoal. Eu não tenho nada pra conversar com você, bandido. Em casa nós vamos ter uma conversa, dona Beatriz. Vambora, Jorge. Vambora. Beatriz, eu acho melhor você esperar o Jorge se acalmar pra poder ir pra casa. Pode deixar. A Beatriz vai ficar comigo. Onde? Aqui? Mas o que é que houve? O Jorge pegou vocês dois juntos. Não. A coisa é muito mais séria, Diana. Nossa, pela sua cara deve ser mesmo. A Beatriz ouviu uma conversa entre o Jorge e o Arthur. E eles estavam falando do incêndio da nossa cocheira. Ah, eu sei. O Arthur ficou de conversar com o Jorge. Descobri se ele agiu por conta própria mesmo. Não foi o Jorge. Não? Que bom, né? Ufa, ainda bem. Foi o Arthur. Quem foi o cretino que inventou uma mentira dessas, Mossoró? Não é mentira. A Beatriz ouviu a conversa entre o Jorge e o Arthur. E o Arthur ofereceu dinheiro pro Jorge assumir o incêndio. Isso é maluquice! Que maluquice, Diana? Que maluquice! O Arthur disse que foi ele que tocou fogo na nossa cocheira. O seu namorado podia ter matado a Vitória. Onde é que a Beatriz ouviu isso? Ela foi avisar o Jorge que a ração tinha chegado. Ele tava no escritório com o Arthur, ela ouviu tudo. Ela se confundiu. O Arthur devia estar pressionando o Jorge pra saber se ele fez isso pra agradar ele, pra agradar o patrão, né? A Beatriz se confundiu. A Beatriz não se confundiu, Diana. Então ela tá mentindo. Isso é uma armação pra me separar do Arthur, mas eu não vou cair nessa. Peraí, você tá louca? Você pirou? Eu sou seu irmão, Diana. Eu jamais armaria alguma coisa pra você. Não foi o Arthur. Eu confio nele. Não foi o Arthur! Peraí, você tá berrando por quê? Você tá tentando se convencer, é isso? É pra ver se você e todo mundo me escuta. O Arthur não é bandido. Não é um monstro que vocês julgam que ele é, não. Eu tenho pena de você, Diana. Agora eu vou buscar a Beatriz, porque ela tá fazendo as malas e vai vir aqui pra casa. Não vai, não. Eu não quero uma mulher que tá acusando injustamente meu namorado dentro da minha casa. A casa não é sua. É nossa. A Beatriz não vai ficar aqui. Se ela entrar, eu saio de casa. Já disse, doutora. O que a Amanda falou não é verdade. Fui eu que coloquei fogo na cocheira lá do seu Gregório. Eu. Você tá querendo dizer que ela inventou tudo, é isso? Exatamente isso. O que, na verdade, é supernatural. Ela queria defender o irmão. Afinal de contas, ele é a segurança dela. Segurança? Depois de ameaçar bater nela? Sim. Você entendeu perfeitamente o que o seu Arthur quis dizer. Ah, a Beatriz é uma moça nova. Tá certo que o Jorge não é lá o grande irmão, mas ela tem medo de ficar sozinha no mundo. É natural que ela, pra defender o irmão, ela acuse o seu Arthur. Você ainda não me respondeu, Jorge. A Beatriz inventou isso? Não e sim. A Beatriz realmente ouviu eu conversando com o seu Arthur, mas ela se confundiu. O senhor Arthur me perguntou se eu tinha alguma coisa a ver com o incêndio lá na cocheira. Doutora, o que acontece é o seguinte. Eu prometi pra Diana que ia tirar essa história limpa e que ia trazer o culpado até a polícia. E é exatamente o que nós estamos fazendo. Quem está sendo interrogado é o Jorge, não entendi, por favor. Desculpa. No início, eu neguei. Tava com medo. Mas depois que... Depois que o senhor Arthur te ofereceu dinheiro, você aceitou a sua... Olha só, se a senhora continuar insinuando que eu sou o responsável por esse incêndio, eu vou exigir a presença do advogado. Afinal de contas, eu tô aqui de boa vontade e eu não vou admitir ser acusado assim. Eu não tô acusando o senhor, eu só tô tendo uma conversa com o seu empregado. O senhor Arthur tá certo. Prossiga, Jorge. Doutor delegado, lá na minha terra se preza a lealdade. Eu sempre fui leal, certo? Sempre. Desde que eu assumi o cargo.
não acredito que você vai fazer isso. Você que está fazendo isso, Tiana. Eu não vou deixar a Beatriz na mão, ela vai vir aqui pra casa sim. Então eu vou fazer minha mala. Foi um acidente. Eu tava bêbado. Nunca tive a intenção de colocar fogo na cocheira do Ferreira. Nunca, nunca. Tem uma coisa que eu não tô entendendo muito, Jorge. O que que você foi fazer na cocheira dos Ferreira? Eu fui lá pra tentar descobrir o tempo que a Vitória tava fazendo. Ah, Jorge, por favor. Olha só, eu admito, eu sou exigente. Mas eu nunca, nunca te pedi pra jogar sujo. Aliás, eu nunca te pedi pra espionar os cavalos dos Ferreira. Sim, sim. Claro, foi um erro. Eu já fui pra lá muito bêbado. Pra mim é o suficiente. Diante do que você disse, pra mim tá claro a autoria do crime, que o seu Arthur não tem nada a ver com esse incêndio. Eu vou finalizar esse inquérito e encaminhar ao Ministério Público. Vocês dois estão dispensados. Dispensados? Ah, que bom. Eu tava morrendo de medo de ser preso. Obrigado, doutor. Obrigado. A lei não é perfeita. Infelizmente. Que tá falando. Queria saber como foi a sua viagem. Você conseguiu falar com a mamãe? Enfim, tô aguardando a sua ligação. Me liga assim que você puder. Entra. Com licença, seu Arthur. O Jorge tá querendo falar com o senhor. Pede pra ele entrar. Sim, senhor. A responsabilidade é minha. A Beatriz tem que me respeitar. E você acha mesmo que dar uma surra de cinto nela vai fazer ela te respeitar? Foi assim que eu fui criado e a Beatriz também. Uma vez eu roubei uma fruta na árvore do vizinho e meu pai me pegou de cinto. Jorge, isso não é educar alguém, muito menos respeitar. Isso é ser ignorante. Desculpa, patrão, mas cada um tem seu jeito. Cada família sabe como lidar com suas crias. Violência não educa ninguém. Bota isso na tua cabeça. E eu não quero. Aliás, eu te proíbo de encostar um dedo na Beatriz. Mas, patrão, ela acusou o senhor. Quase que ela estragou tudo. Não estragou nada, não. Não estragou nada, não. Não vem me usar de desculpa pra sua covardia. Covardia? Covardia, covardia, sim. Bater em mulher é covardia. E agora reza, hein, Jorge? Reza pra ela não te denunciar pra doutora Sabrina. Porque aquela delegada tá louca pra arrumar um motivo pra te botar na cadeia. O senhor me garantiu que eu não ia ser preso. Pelo incêndio, não. Mas se você bater de novo na Beatriz, eu mesmo te levo pra polícia. Eu juro. O senhor não vai me mandar embora, vai? O senhor disse que ia me manter aqui, que ia me defender, que não ia me botar na rua. O senhor não vai me mandar embora, não. Vai? Oi, dona Diana. Diana que tá aí. Tira o dono, por favor. Já cansei de te falar. Desculpa. O Arthur tá em casa? Tá no escritório. Eu vou avisar que você chegou. Não, não, não precisa não. Eu sei onde fica. Bernardo, deve ter ficado sabendo que eu saí de casa. Saiu de casa? Infelizmente. Mas depois a gente conversa, eu preciso falar com o Arthur. Ai, tomara que ela dê uns bons tabefes no Jorge. Obrigado, patrão. Obrigado mesmo. Obrigado, patrão. Jorge, não precisa agradecer. Foi o que combinamos. Que é bom. E o senhor pode ficar tranquilo. Eu vou continuar cuidando de tudo como se fosse meu. Como é que é? Você não vai colocar esse cretino na rua? Ela, deixa eu explicar o Jorge. Não tem explicação nenhuma, Arthur. Esse canalha botou fogo na minha cocheira. Também. Manda ele embora. Manda ele embora agora, Arthur. Eu tô querendo ouvir o lado dele, como você também não tá querendo agora. Ouvir o lado dele? Você acha que tem desculpa porque esse bandido fez? Não, bandido não. É bandido, não. Diana, deixa eu falar, por favor. O que o Jorge fez foi um erro, foi abominável, assim, mas não foi de propósito. Ele não foi lá na cocheira pra botar fogo, foi um acidente. Eu não acredito que eu tô ouvindo você defender ele. Não, eu não tô defendendo. Eu só tô sendo justo. Justo? Se tivesse justiça, ele estaria preso. Diana, foi sem querer. Cala a boca, Jorge! A culpa dele ter ido lá foi minha. Ele queria me agradar. Ele queria saber o tempo que a Vitória tava fazendo. Foi idiota? Foi. Puxa saco? Foi. Mas ele não foi lá pra cometer um crime. Eu quero ele na rua, Arthur. Manda ele embora agora.
tá chamando. Caixa postal de novo. Droga. Continua tentando, vai. Atende. Atende. Me perdoa, Diana. Dona Diana. Me perdoa, Dona Diana. Foi sem querer, eu tava bêbado. Não, não tava bêbado, não. Na noite do incêndio eu estive aqui com o Mossoró e você não tava bêbado nada. Gente, faz o seguinte. Vai lá pra fora, deixa que eu converso com ela sozinha. Não, mas o senhor não vai... Sai daqui. Licença, Jana. Seu celular. É que não para de tocar. Obrigada, Catarina. Três chamadas perdidas. Ligação internacional? Estranho. Não conheço ninguém no exterior. Será que é o Javier? Ele foi pra Curaçao, não foi?